É que teve outro dia que foi bom. Eu precisei me proteger. E eu ainda preciso me proteger todos os dias, o tempo todo. Isso cansa pra caralho. Desculpa, eu acho que eu não posso falar isso também. Mas é que foi só um desses dias que eu reparei que eu tinha pés. Pés cansados, calejados, machucados, doloridos. Mas eram os meus pés bem ali na minha frente. Os meus pés. E mesmo.
And they all were just the same.